Fala aí, pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês que todo vídeo tem um sorteio de uma Kylie Build de R$ 10 aí. Como funciona? Durante o vídeo, em algum momento aí, eu vou fazer uma palavra passar na tela. Ela pode estar meio escondida, pode estar bem escondida, pode estar mal, pode estar aparecendo no meio da tela. E essa palavra, o primeiro que comentar nos comentários essa palavra vai receber essa K. A maioria já tá liberada, sem trade ban, então usa aí que eu vou estar entregando. Tem o M9 para estar entregando também. Todas as entregas serão postadas na comunidade. Eu vou juntar a semana inteira, vou postar as prints lá. Beleza? Aqui não tem sorteio fake, aqui todos os sorteios são totalmente mostrados, comprovados. Então bora lá, para quem achar a palavra, boa sorte a todos. E pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês, código amigo tá ativo com promoção super especial aí do mês de setembro. Qualquer valor que você depositar, você vai estar ganhando aí uma USP de R$ 15, sim, para os 200 primeiros, você vai estar ganhando essa USP de 200, de R$ 15. É só estar utilizando. Lembrando que essa promoção começou faz 2 dias, então tem mais de 150 USP disponível. Pode usar lá sem problema. E lembrando, para quem depositar mais do que 10 dólares, 15 dólares, 20, 50, tem brindes especiais que vão até R$ 300, beleza? E também, cara, caso você deposite aí e fique fora dos 200, que ainda vai demorar, você ainda recebe um brinde de 8 a R$ 10 aí, que são os brindes padrões. Ou seja, todo mundo ganha brinde sem problema. Tem muitos brindes aí, você escolhe. Se você não quiser USP, tem outros brindes para escolher. Toda semana tem brindes novos. A maior parte dos brindes, tirando a USP, já está liberada. A USP libera dia 25, começa as entregas. Então corre lá, utilize o código amigo, além de ganhar 35% de bônus. Aqui no CSGONET você ainda ganha o brindezão e já começa aproveitando. Além disso, coloca aí CSGONET no nick, igual eu tô, para ganhar 15% a mais de bônus, ou seja, 50%. Depositou 10 dólares, você ganha 15. 100 dólares, você ganha 150. 1 dólar, você ganha 50. É 50% a mais em tudo. E eu tô mostrando para vocês o formulário agora aí na tela. E para você estar participando, é só preencher esse formulário aí certinho. Cada vez que depositar, você tem direito a fazer um formulário e receber um brinde meu. E caso você dê algum erro no formulário, você não recebeu o brinde por algum motivo, é só entrar em contato comigo que eu vou lá, te ajudo a corrigir certinho. E lembrando que todas as entregas são mostradas em vídeos, em live. Aqui não tem brinde fake. Aqui vocês podem verificar no meu perfil, tem tudo certinho. Tô mostrando aí para vocês agora o meu perfil, com a quantidade de trades que eu já fiz até hoje, beleza? Então bora pro vídeo. E aqui no canal Pandão é o canal que você mais recebe brindes, são os brindes mais top, cara. Bora lá. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou logo após o último vídeo aí que a gente tirou uma Fire Serp de 320 dólares. E guys, nesse vídeo aqui, mano, vai ser bem um vídeo bem rápido. A gente tava com o selinho aí, a gente acabou de tirar uma Imperatriz de 320 dólares e agora a gente tem que tirar um brinde aí, cara, do nosso amigo M9, cara. Uma faquinha que eu tô devendo pra ele, uma faquinha de 50 dólares, velho. Isso, M9, bora lá, vamos, Selim, bora lá pegar uma faquinha pra ele? Vamos. Mano. E aí, guys, o que a gente pega pro M9? Não pode ser nada muito caro, senão tá ligado, né? Gut, mano, Gut ou Ursus? O que você acha, Avião, Selim? vocês aí. Uma Night Strip, o que você acha? Que aí já junto os brindes dele mais do que eu tava devendo. Ah, Na seria bom, verdade, hein? eu prometi pra ele uma gutter de 50 dólares e eu tenho que dar pra ele um brinde de R$ 100. 50 dólares mais R$ 100 é quanto? É 20 dólares? São 70 Pois é. dólares. Tá, vamos pegar essa aqui de 80? Vamos tentar pegar, guys. Veio. Beleza, Gote. guys. Pegamos aqui uma Ursus Nugget pro M9. E vamos ver aqui, cara. Vamos tirar ela aqui e ver como que ela tá dentro do jogo aí. Pra gente tá dando aí pro nosso amigo M9. 655 dólares seria dar uma calcara aí. Abre três de faca, então, da Caralho aí. Eu falo calcara, o cara quer me falir, tá ligado? a gente Meu falou Deus que é do céu, velho. coisa Meu Deus do céu, boa. Selim. Ah não, Selim. Ah não, Selim. Na moral, velho. Não te peço mais calcara, não, velho. Que isso, guys. Olha essa call, velho. Vamos de 600 dólares para 200 dólares em uma call do Senin. Ó, 4 Lu. Ó. Tá, deu ruim. Poderia ter dado muito bom também, né, cara? E, guys, vamos esperar chegar a faquinha aqui. Até agora nada. E até agora só cocô aqui nessa caixinha também, velho. Beleza, mano. Nossa, a gente foi de. Nossa, 600 dólares pra 300, velho. Não tapa, de uma calda selim, velho. Vou vender esse daqui. Vamos fazer um contrato com essas Phobos?
1260 e veio pra gente. Nossa. 1280 e veio pra gente. Nossa senhora, cara. 19 e veio pra gente. É, bateu maré de azar. É, os contratos estão ruins. Vê aqui, mano, o que que eu quero ter interesse daqui, velho? Tem interesse nessa faca aqui pra vender e comprar brinde. Eu tenho interesse nas facas só, o resto. $46, vamos abrir 4 pedrinhos aqui. E não, até agora nada, faca da M9, hein? Vixe, mano. Vai vir, cara. Shirex, Angry Morb. Nossa, nem pra vir aquela de $20, né, velho? É, guys, tamo com azar aqui, hein, mano. Faz o seguinte, 41 bonus points. Abri uma do device. Para, maldito! E uma, mano, uma dessa daqui, vai. Essa caixa não é possível, ela dá bom sempre, velho. Ou não. Mano, já vi uma Crambit Doppler com 15 bonus points? Só se liga. Só que não. Tá bom, mano. Temos quantos? 262. Esperar vir a faquinha aqui. Vender esse daqui. Vamos brincar no upgrade, ô Selim? Obrigado. Fala uma skin aí. De 10 dólares. Escolhe aí. Royal Paladin. Veio o God. Beleza. Mais uma agora. Deixa eu ver. Essa ali, a P2000 Imperial. Fire Elemental, Fire Elemental, desculpa. Bora. Não veio. Tá, seguinte. Então, como não veio, a gente pega aqui, ó. Usar skins, pega essa daqui e vamos transformar numa... Bora tentar? Vai. Veio. Vai vir, ó. God pra caralho, ó. Uma skin linda, essa MP7 Fade. Deixa eu pegar agora essa daqui e transformar num pouco mais barata, numa de 6. Essa daqui numa MP7 essa daqui. Veio também, cara. Gosto demais o upgrade, velho. Veio quase não vindo, mas veio. Nada da faca da M9, hein, cara. Ó, um novo comentário aqui. Vamos até ver o que é, guys. Ah, não é no meu perfil. Beleza. Tá, mano. Agora é o seguinte. Vamos pegar essa daqui e vamos tacar o máximo que puder aqui. 10%, hein? Veio. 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 God, caralho. God, caralho. Upgrade tá que tá, mano. Selim. 7,43 a gente não fez ainda. 7,43, vamos aqui pra... Vamos pra o que, velho? Xantigo? Xantigo, bora. 41%. Eita, tá rápido demais, hein? É, veio rápido demais. Triste. Tá, vamos fazer o seguinte, vamos pegar essa daqui Royal, essa Royal numa Aquamarine? Vai. Deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom. Nossa senhora! Gelou, gelou, fechou o brioco. Essa de 4 aqui, vamos numa... A Canel Revolution? Certeza? Você que sabe, 28%, hein? Se der ruim é culpa do Selim. É, deu ruim, guys. Selim salvou. Selim só dá call torta, a gente só tá ripado pra do Selim. Vamos ver aqui. 5 dolinho numa... Neo Revolution de novo. Essa agora foi minha call, então vai vir. Caralho, Selim, só call merda. Vamos ver aqui, guys. Agora é sério, vai. $20 pra 40, velho. Nossa, bora... Não. Calma, bora, Selim. Não. Bora, Selim. Não. Bora, Selim, Confirmed. M4 seria mais. Não, que o Confirmed. É God, veio, ó. É God, que o Confirmed é God, filho. Respeita.
ver aqui. Nossa, mano, que fusão. E, mano, não tá querendo vir, cara. Não tá querendo vir, velho, essas facas. Não sei porquê, velho. Vou dar uma pausa aqui assim que vier. Pessoal, chegou aqui a faca. Veio uma navalha Night Strip, $74. Ela veio bem mais cara, R$360. A gente tirou ela por $53. $53 em reais, ela dá 281. Ela veio R$80 mais caro. Não, mais. Veio mais de R$100 mais caro. E vamos aceitar aqui, velho. Testado em campo, né? Vamos aceitar aqui. Steam toda bugada. Hoje é terça? Não. Vou anotar aqui já. Esse vídeo, então, a gente tirou coisa pra caramba, velho. Navaja. Nugget Strip. 53,89 dolinha. Brinde. Ah, esse daqui é pra comprar brinde? Não. Vamos ver se a gente consegue aceitar ela aqui agora. Tá? Conseguimos. Ivan Suca Patola. Que isso, cara? Esse foi antigamente, o cara me ofendeu ou é impressão minha?